Oi gente, olá pessoal, hello everyone. Hoy vamos falar sobre outras palavras que brasileiros ou pessoas que falam português um, acham difíceis. So today we're going to talk about some two more words that Portuguese speakers find tricky. Um, quando estou falando com pessoas sobre a palavra two e a palavra four. Muitos acham difícil as duas palavras in em inglês porque eles não sabem quando utilizar um ou quando utilizar a outra. So they have problems with the two words. They're not always sure when to use one word or when to use the other word. Um, uma coisa que estou conseguindo com pessoas é que tem tiempo quando elas sabem quando utilizar, mas tem tempos quando não sabem. So what I've noticed is there are times when people Know when to use it, and there are times when they don't know when to use it. E ok, eu consegui e quando você tem uma frase em português que você quiser traduzir para o inglês, quando a frase tem a palavra para, aí é quando as pessoas têm problemas. So what I've noticed is that the word para in Portuguese is what's causing the problems. Porque a palabra para pode ser for, a palabra para pode ser to. Então hoje vamos falar de un sistema que pode ajudar você saber qual palavra em inglés utilizar quando você tem a palavra para em sua frase. So we're going to discuss a way that might help you decide what, what um, English word to use for or to when your Portuguese sentence that you're trying to translate. Uses the word para. Então vamos começar. Let's go. Com o sistema, nós vamos tentar fazer uma pergunta só utilizando as palavras da frase e a palavra quem. Se a pergunta é estranha, nós vamos utilizar a palavra to. Se a pergunta dá é certo, nós vamos utilizar a palavra for. Martin mandou para mim agora vamos fazer uma pergunta utilizando quem para quem mandou Martin isso não é estranho então vamos utilizar a palavra for Martin sent for me são para mim agora vamos utilizar a palavra quem depois de para para quem são isso não é estranho então vamos utilizar a palavra for are those for me eu Tive que andar para casa. Agora, quando utilizamos a palavra quem depois de para, para fazer uma pergunta, nós temos para quem eu tive que andar. Isso é um pouco estranho. Então, tem que ser to. I had to walk home. Eu caminho para a escola. Agora, utilizamos a palavra quem depois de para e será para quem eu caminho. Isso é um pouco estranho. Então, a palavra é to. I walk to school. Eu tenho que ir para casa. Agora, vamos utilizar a palavra quem depois de para. Para quem eu tenho que ir. Isso é muito estranho. Então, a palavra em inglês é to. I have to go home. Feliz aniversário para você. Quando utilizamos a palavra quem depois de para, isso dá para quem feliz aniversário. Isso é estranho. Então, em inglês, a palavra vai ser to. Happy birthday to you. Você trabalha para mim? Agora utilizamos a palavra quem depois de para. Para quem você trabalha? Isso não é uma pergunta estranha. Então, tem que ser for. You work for me. Você está pronto para ir? Agora quando fazemos uma pergunta utilizando a palavra quem, para quem você está pronto? Isso é muito estranho. Então a palavra em inglês é to. Are you ready to go? Eu cozinhei um ovo para você. Agora quando utilizamos a palavra quem, um, isso mês da quem cozinhou um ovo? Olha que a frase, a pergunta está certo, então tem que ser a palavra for. I cooked the egg for you. Não esquece que tudo tem uma exceção. O inglês é uma língua imperfeita, então tem muitas muitas exceções. So, um, mas espero que o que hoje você aprendeu hoje pode ajudar você. Tchau, tchau, bye bye.